as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, era a hora do creme gostoso. Cuidado, Po. Está derramando seu creme gostoso. Creme gostoso! Cuidado, Lala. Não pise no creme gostoso. Cuidado, Lala. Não
não pisa no creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso. Creme gostoso! Creme gostoso! Cuidado, Gypsy. Não pise no creme gostoso. Ah, ah. Oh, oh! Cuidado, Gypsy! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso, creme gostoso, creme gostoso, creme gostoso. Cuidado, Tinkwinky. Não pise no creme gostoso. Creme gostoso. Cuidado, Tinkwinky. Tinkwinky escorregou no creme gostoso. Escorregou! Tinkwinky escorregou no creme gostoso! Oi! Oh, oh! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Ah. Oi, Nunu! Obrigado, Nunu. Oi. Oi, Tinkwinky. Creme gostoso. Creme gostoso. Oh, não. Não sobrou nenhum creme gostoso para o Tinkwinky. Não sobrou nenhum creme gostoso. Toma, Tinkwinky. Ah, Gypsy. Ah, obrigado, Gypsy. Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Creme gostoso! Thank you.
Tinky Winky, Gypsy, Lala, ah, olha, olha só, olha, Gypsy. Meu nome é Laís e eu tenho 5 anos. Meu nome é Flávio, eu tenho 4 anos. Patinando! Desce todo mundo junto. Desce um de cada vez. Desce um de cada vez. Meu nome é Laís e eu tenho 5 anos. Meu nome é Flávio, eu tenho 4 anos. Patinando! Desce todo mundo junto. Desce um de cada vez. Corre!
Desce um de cada vez. Vem pra lá e volta pra lá. Oi! Um dia, na terra dos Teletubbies, Po e Tinky Winky resolveram dar as mãos. Po! Tinky Winky! Dando as mãos. Dando as mãos. Oi! Então, Gypsy e Lala resolveram dar as mãos também. Gypsy! Lala! Dando as mãos também! E Gypsy resolveu dar a mão a Po. Po! Gypsy! Depois, Tinky Winky resolveu dar a mão a Lala. Lala! Tinky Winky! Então, todos os Teletubbies estavam de mãos dadas. Todos os Teletubbies de mãos dadas! É hora de dar tchau. É hora de dar tchau.
É hora de dar tchau. Ah, não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. De novo. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.